Muito Betis! Tudo bom, gente? Hoje a gente vai ensinar pra vocês, ainda continuando no nosso Natal Pokémon, a fazer a Pokébola gigante que acende! É, aquela que parece o pisca-pisca de árvore de Natal, né, que você usa nela e você pode colocar no centro da sua sala, perto da árvore, tá bom? Vocês vão ver aí como é que elas vão acender e eu vou falar pra vocês. Essa aqui, ela, a Pokébola, né, ela é vermelha e branca. Mas você pode fazer a Pokébola daquele jeito ali, tá? Essa aqui nós fizemos o ano passado, você pode fazer com um copo, que nem aqui no caso, aqui, né? No caso, esse aí o copo é transparente e o que manda nele é a cor do pisca-pisca que você vai querer. Então se você quer a bola azul, você vai comprar o pisca-pisca azul. Se você quer a cor de rosa, que nem a nossa, você vai comprar o pisca-pisca cor de rosa. Fica parecendo aqueles globos de balada, que sai luzinha, fica piscando assim, legal, né? Pra você poder estar utilizando. Tá muito louco. Então, se você quer aprender, vem cá com a gente. Acender a luz pra eles verem como é lá. Viram só o efeito que ela dá? Certeza que você viu. Isso. Aí focou. Agora pode apertar pra piscar. Isso, deixa eu piscar. Então vamos começar. Primeiro a gente vai pegar copinhos, né, de plástico da cor vermelha, uma chave de fenda ou pode ser uma faquinha, alguma coisa de ferro que você possa esquentar para furar os copos. Eu esquentei aqui com uma vela e aí nós vamos furar no meio, no fundo do copo. Esquentar bem, porque senão ela não derrete o plástico. Nesse furinho é onde a gente vai encaixar as lâmpadas do pisca-pisca, tá? Dá pra furar vários copos de uma vez, é só você esquentar bem a ponta da chave, que aí ela vai atravessar vários copinhos. Forçar um pouquinho. Pronto. Agora nós vamos pegar os copos. Vamos separar eles. E nós vamos começar a grampear os copos juntos, tá? A gente grampeia por dentro dos dois. Tem que tomar cuidado para não amassar. E é assim que vai começar. Vamos colocando mais um. Tentando deixar eles mais ou menos da mesma altura. A bola vai se formando sozinha e depende do tamanho do copo que você usa, que vai mandar qual é o tamanho da Pokébola. Aí vocês veem que ela já vai se formando, ela vai ficando já no formato redondo, né? Aos poucos ela vai virando um círculo. E aqui eu vou tapando os buracos, eu coloco ela de barriga para baixo para olhar por baixo se ficou algum lugar, algum espaço muito grande que caiba algum copinho. Nós vamos fazer metade de um círculo com os copinhos vermelhos, tá? Até ficar assim. Aqui eu usei mais ou menos 100 copos para fazer a metade. A outra metade nós vamos fazer com os copos brancos ou transparente. Nós vamos furar também do mesmo jeito que a gente furou os copos vermelhos. E agora nós vamos colocar, separar eles, né, e colocar os copos na outra metade da bola. Tem que ser do mesmo tamanho dos copos vermelhos, para não dar diferença no círculo, tá? Vai ajeitando e grampeando para não ficar espaço.
Aos poucos você vai perceber que ela vai começar a se fechar. Então você tem que deixar um espaço grande, o suficiente para você depois encaixar os pisca-pisca dentro dela. Vai girando ela e vai colocando para os copos se encaixando melhor. Bom, aqui ela já tá ainda com um furo bem grande, que dá para mim poder mover a mão dentro. Então eu vou começar a encaixar o pisca-pisca para facilitar. Nós vamos colocar fazendo uma espiral. Vamos colocar no meio e vamos girando em volta. Não vamos colocar nas bordas, tá? E na borda onde a gente vai passar a faixa preta, então não precisa. Nós colocamos lá no final e vamos encaixando as lâmpadas dentro do furo dos copos. Não precisa colocar em todos os copos. A gente pode ir pulando um copo sim, um copo não. Porque dependendo do tamanho da sua bola, se você tiver só um pisca-pisca só com 100 lâmpadas, não vai dar. No meu caso, eu usei 100 copos vermelhos e mais 100 e poucos copos brancos. Então, como meu pisca-pisca é de 100, eu usei 50 luzes na parte vermelha e guardei as outras 50 para usar na parte branca. Bom, agora a gente vai pegar um saco, esse aqui é um saco de lixo, tá? Desses comum. E nós vamos cortar uma tira. Essa tira nós vamos cortar umas duas, dependendo do tamanho da sua pokebola. E agora nós vamos desenhar um círculo dentro de outro, numa folha de papel branco. E nós vamos colar isso na emenda da faixa preta. Se a sua pokebola for pequena, dá para você usar uma faixa só, senão você tem que cortar duas tiras. E essa tira vai em volta da sua pokebola. Posicione ela, depois você vai arrumando e vai grampear ela nos copinhos. Eu espero que tenham gostado. Se vocês gostaram, clique em gostei. Qualquer dúvida, porque eu sei que às vezes a gente fica assim, meu Deus, será que vai dar certo? E é muito complicadinho até, né? Mas fica fazer, lindo no final, mas fica lindo. Tá? E difícil é você conseguir guardar, ainda mais no caso da pokebola, que os copos são maiores, ela ficou maior, né? Quando o copo é menorzinho, fica menor, a bola fica menor. E dependendo de onde você vai guardar, quer ver? Essa daqui foi o ano passado, ó, começa a amassar. A rasgar, ó. Tem que tomar então, cuidado. Guarda no lugar, tá bom? Não estragar, tá bom? Então, qualquer dúvida, pode deixar aí, tá bom? E não se esqueça de assistir o nosso canal, beleza? Um grande beijo e Feliz Natal! Tchau! Tchau.